E aí, rapaziada, bom dia. Hoje eu vou fazer uma pescaria carreira solo aqui, pé no chão. Vou pescar aqui na Praia da Gorda, até um mangue de pedra andando aqui pela praia. Ver se consigo pegar algum peixinho aí. Não dá pra pescar de caiaque, tá ventando. E vamos que vamos. Vou mostrar pra vocês aqui a praia. Aí eu vou bater aqui nessa pedrinha, sempre dá uns robalinhos aqui. Vamos ver hoje. Vou ir dando uma batida até lá na frente lá. Acho que eu vou estar usando aqui um camarão 5,5 com cabeça de jig de 7 gramas. Camarão feno. Dá uns arremessos. Peixinho, hein? Ah, peixe não. Mato. É, galera, vim batendo de lá da frente onde eu tava. Até aqui nada ainda. Nem uma batidinha. O que acontece se for agarrar a isca na pedra, eu tenho que entrar na água pra tirar. Bom que é rasinho. Entrei uns 20 metros na água e deu água no meio da coxa. Vou continuar aí. Galera, ó, primeiro robalinho, ó. Aí, ó. Ah, moleque. Vou pegar um aqui. Ah, caiu. Foi embora. Não tem peixe. Eles pegam ao vivo. Pegou pedra. Ao vivaço. Estragou o pesqueiro. Galera, ó. Outro roubado, ó. Ó. Tá na beirinha. Aí, galera, ó. Flechinha agora. Aí, ó. Flechinha. Troquei a isca, eu tava com a isquinha de meia água, agora botei um camarão feno roxinho, com glitter vermelho. Aí o prêmio. Ó, vai embora! Tô doido pra engatar um grandão.
Mas tem pequenininho e tem grande, né? Galera, peguei um peixinho aqui. Aí, peguei um peixinho aqui, ó. Não sei o que que é. Parece um filhotinho de xarel amarelo, parece. Mas o impressionante é que ele tá com, aqui, ó, cheio de marca de mordida. Tá vendo aí aqui? Ó, machucadão. Um bicho grande pegou ele, espada, alguma coisa. Eu vou ver ele. Bora. Mais um arremesso aqui pra ver se tem mais. E aí, galera, o vídeo de hoje foi esse aí. Três peixinhos. Tá bom. Um pevinha, um flash e um peixinho lá que eu não sei. Né? Quem souber aí, deixa nos comentários aí. Então, foi isso. Até o próximo aí, se Deus quiser. Eu fiz esse vídeo hoje mesmo só pra não deixar o canal sem vídeo, porque tá ventando. Chegou final de semana aí, tá ventando pra caramba. Não dá pra... Dá pra sair com o caiaque e para os outros lugares também fica ruim. As opções que eu tenho aqui, canal. Eu já tenho costume de pescar sempre. É isso aí. Não deixa de se inscrever, galera. Dá um like para poder dar essa moral. Dá uma força aí pra gente fazer esse canal aí crescer. Valeu? Até o próximo aí. Abraço.